chamo Elton. Eu conheci a Eclésia num momento que eu estava bem ferido. Eu tive duas percas grandes. Minha esposa estava grávida e ela acabou perdendo o neném. E depois, em seguida, nós perdemos um cachorro também, que gostávamos muito dele. E minha esposa comentou comigo: "Ô Elton, tá acontecendo muita coisa rápida. Você não tá achando estranho?" Aí eu não acreditava muito em nada. Eu falei: "Não, normal, é coisa que é pra acontecer." E a partir daí, quando eu tava bem aquebrantado, eu cheguei na Eclésia. Eles me receberam de porta aberta, me dando muito carinho, muito amor, muita atenção. E a partir daí eu fui começando minha caminhada dentro da Eclésia. Tive um encontro com Jesus lá. Aí eu queria mais de Deus. Veio o assunto sobre o batismo. A partir daí eu falei: "Não, eu quero conhecer, vou me batizar e vou conhecer mais de Deus." E Deus tem trabalhado dia após dia. Como Deus me trouxe, eu também quero trazer minha família, para minha família sentir o amor que é. Muitas coisas vem acontecendo para tirar do caminho. E Deus vai trabalhando na nossa vida, e bênçãos estão acontecendo em nossa vida. Calma aí.